Com time reserva, Palmeiras vence Mirassol e vira líder geral do Paulistão. Verdão poupa jogadores após título da Supercopa e bate rival sem dificuldade. Presença da cantora Isa é destaque no interior. Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma notícia. Verdão líder. Mesmo com time reserva, o Palmeiras venceu o Mirassol por 2-0 na noite desta quarta-feira, no José Maria de Campos Maia, no fechamento da quinta rodada do Campeonato Paulista. Com titulares poupados após o título da Supercopa do Brasil no último sábado, o técnico Abel Ferreira viu os reservas darem conta do recado e colocarem o Verdão na liderança geral do torneio. Breno Lopes e Atuesta fizeram os gols. O jogo não foi dos melhores tecnicamente, mas ficou marcado por uma presença ilustre fora dele. A cantora Isa esteve nas tribunas do estádio para acompanhar o volante Yuri, do Mirassol, com quem tem um relacionamento. Assista aos melhores momentos. Peço para que você deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Comente sobre o assunto. Como fica? A vitória leva o Palmeiras aos 11 pontos, na liderança do Grupo D, e também na liderança geral do campeonato, importante para a vantagem do mando de campo nas fases finais. O Mirassol permanece em terceiro no Grupo B, com 4 pontos, atrás de São Paulo e Água Santa. Bonde pesadão! Isa, uma das maiores cantoras do Brasil na atualidade, separou a quarta-feira para ir até Mirassol acompanhar o jogo, não por acaso, já que seu affair, o volante Yuri, estava em campo. A cantora ficou em uma das tribunas do estádio José Maria de Campos Maia, atendeu fãs e, sorridente, aplaudiu um bom chute de Yuri no segundo tempo. Primeiro tempo. Caprichar no último passe pode resumir a primeira etapa de Mirassol x Palmeiras. Essa foi a frase dita por Navarro e Camilo à reportagem do Premier no intervalo. E foi assim mesmo. As duas equipes tiveram dificuldade para definir as jogadas criadas. Os mandantes, inclusive, conseguiram criar mais que os visitantes nos primeiros 45 minutos. Do lado palmeirense fica a reclamação de um pênalti em Breno Lopes, aos 7 minutos. O atacante foi travado, dentro da área, ao finalizar. O Mirassol chegou com perigo em chutes de fora da área de Zé Roberto, Danielzinho e Biro. Segundo tempo. O segundo tempo seguiu o ritmo do primeiro, com muitos erros, mas com o Mirassol melhor. Isso até a entrada de Giovani, atacante promovido da base do Palmeiras. O camisa 17, eleito melhor do jogo, deu as duas assistências nos gols palmeirenses. Chamou os adversários para o mano a mano e decidiu, cruzando para Breno Lopes, no primeiro gol, e deixando Atuesta com o gol aberto no segundo. Público e renda. Público, 10.161 pagantes. Renda, R$ 798.180. Próximos jogos. O Mirassol volta a campo no próximo sábado para enfrentar o São Bento, às 15h30 de Brasília, em Sorocaba. No mesmo dia, o Palmeiras tem clássico contra o Santos, às 18h30, no Morumbi. Os dois jogos são válidos pela sexta rodada do Paulistão.